aí não, é aqui. Gente, eu trouxe minha tia pro shopping, né? E aí ela não conseguiu da escada rolante, aí eu vou levar ela agora. E ela tá... Vambora, mulher! Agora vai subir sim. Não, não vou não, nem um cabrão for subir. Vai subir, não, fia, vai. Porque eu não sei, não vou subir não, nem um cabrão for subir. A senhora vai subir sim? Sim, oi. Aí, ó, rapaz, falando que é pra... Ó o carro, fia! Não, vai, chega aí na porta que a porta abre, ó. Não, tá bom. Por aqui, suba essa primeiro, vai. Essa você sobe, né? Tremedeira. Tá o quê? Faltou nas pernas. Gente, ela tá tremendo de medo. E aqui não subiu nem a escada rolante ainda. É o que é mesmo? Frio. Olha, minha senhora. Eita, vou não. Vou não, vou não. Bora, a gente tem que descer ali, mulher. Eita, vou nada. Bora. Bora. Não. Veja me quer ir. Veja me quer ir. Bora, eu te ensino como é. Bora. Primeiro você bota o pé, entendeu? Bora, peraí. Calma. Peraí, só tirar a mão de bem pra você não derrubar bem. Ó, você segura aí e pisa aqui, ó. Ó, você pisa rápido, vá. Eu vou tirar a sandália. Dê a mão aí, minha tia, vá. Tem um bocado. Vai, rapaz, tá engarrafando lá, vá. Bota um e bota o outro, é? É, vai. Vergonha. A mulher olhando lá embaixo. Não fica um pé meu, doidinha. Agora sai, vai. Pediu? Tá aí, bom. É o quê? Nossa, marrom. Aí é torta de maracujá, mulher. Tá melhor esse. Tá melado minha boca, Pessinha? É o quê? Melada? Não, mentira, o pessoal tá tudo te olhando. Gosto por mim. É o quê? Tá foto, senão não vou subir a escada. Escada me